40 anos de Júnior Donato, né? A expectativa é muito grande. Essa noite com certeza vai ficar na memória de todos. São pessoas realmente que vão estar compartilhando comigo essa noite que será incrível. Pessoas do bem, pessoas que eu amo, minha família, amigos, parceiros. Realmente eu estou muito feliz. Essa noite eu estava esperando aí há muito tempo e hoje chegou. Obrigado a todos. Amigo, que felicidade que eu tô aqui com a minha família, prestigiando seu aniversário. Eu quero que essa nossa amizade seja eterna, que você tenha muitas inspirações nesse trabalho tão lindo que você faz. Eu tô muito feliz por você, meu querido. Júnior, querido, muitos parabéns pra você, muita felicidade. Você é uma pessoa maravilhosa, super querida, a gente tá vendo aqui. E a gente tá deixando um beijo do coração pra você. Meu querido, passando aqui, não poderia deixar de passar aqui hoje para desejar a você toda a saúde, toda a bênção, toda a paz do mundo. Você que é um cara que vive alimentando a alegria das pessoas com os grandes eventos que você faz, não poderia ser diferente a sua noite, seus 40 anos. Júnior, 40 aninhos, com um corpinho de 20, com alma de 20, com alma de 5, de criança. Você é uma pessoa muito especial. Dos seus olhos já cativa todo mundo e é unanimidade, todo mundo te adora, você realmente é um anjo de Deus. Parabéns, que Deus abençoe grandemente a sua vida. E pra você, um forte beijo, um forte abraço, um forte amasso! Essa festa tá top! Ok, ok, Júnior! Quero te desejar só saúde, muita saúde pra você. A sua festa tá linda, maravilhosa, parabéns por tudo. A gente tá aproveitando muito e aproveita você. Feliz vida, um grande beijo da Flávia. Júnior, muito obrigado pelo convite. Você é um cara super querido, super gente boa. Eu tô aqui pra te mandar um beijão. Meus sinceros parabéns. Tudo de bom na sua vida e que Deus continue te abençoando hoje e sempre.